Eu vou estar falando um pouco da segurança da internet das coisas voadoras, eu vou estar tratando dos drones, voantes, veículos aéreos não tripulados, e a ideia é mostrar a necessidade de ter segurança nesses veículos que estão sendo amplamente utilizados. O projeto para o futuro é que esses veículos venham a ser utilizados inclusive para transporte de pessoas, e isso requer que eles tenham uma segurança não só física, mas digital também. Eu acredito que quando se unem várias forças, como o governo, a academia e autoridades, eu acho que isso dá um peso muito maior e fortalece todas as ações, porque a gente tem diversas visões que podem ser colocadas em conjunto, né, e são visões que se complementam. Então é de fundamental importância que isso venha a ocorrer.